levado pela inspiração, sempre de punho armado com o meu violão e na cabeça a certeza de poder retornar ao meu sertão, minha origem. Tenho orgulho em falar. Como é o meu lugar? Tem uma praça no centro e uma igreja pra orar, e mais embaixo a lagoa, fonte de inspiração, que deu seu nome. Fazenda em sua fundação. Oh, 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 morena, com um olhar de farol, que fugiu da sua tribo com o índio Pinhacó, e na fazenda Lagoa Nova ela veio marcar, dando seu nome à cidade, de onde hoje é o meu lugar. Cidadezinha do Nordeste, do final do sertão, com 11 mil habitantes, mais de fama 1 milhão. Vou terminar essa história da minha terra torrão, da minha origem, de minha